Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Uma saudação especial em Cristo Jesus para todos os que estão aqui presentes e bem como os que nos seguem pelos diversos meios de comunicação social. Como é habitual, nesta primeira sexta-feira do mês, rezam connosco alguns membros do Prestado de Oração desta Diocese. Em cada sexta-feira, a Igreja recorda a morte redentora e salvífica de Cristo. Sabemos que toda a vida de Cristo foi marcada pela penitência, a qual atingiu o ponto alto na cruz. No ano passado, 2018, muitos fiéis celebraram o aniversário da morte e da recepção dos estigmas de São Pio de Pietrelcina, que era religioso da Ordem dos Frades Menores Capuchinhos. São Francisco de Assis, fundador desta ordem, que faleceu no século XIII, um santo muito querido de muitos, também recebeu os estigmas da paixão de Cristo. São muito significativas as suas palavras sobre a penitência, tiradas do livro São Francisco de Assis, Fontes Franciscanas, página 89. Passo a citar. Mas todos aqueles que não vivem em penitência e não recebem o corpo e sangue de Nosso Senhor Jesus Cristo, antes sim vivem em vícios e pecados, e que correm atrás das más concupiscências e maus desejos, e não cumprem o que prometeram, e com o seu corpo são escravos do mundo e dos desejos carnais, dos cuidados e solicitudes deste século, e das preocupações desta vida, enganados pelo demónio de quem são filhos e cujas obras fazem. Esses todos são cegos, porque não veem a luz verdadeira que é Nosso Senhor Jesus Cristo. Não têm a sabedoria espiritual, porque não têm em si o Filho de Deus, que é a verdadeira sabedoria do Pai. Deles foi dito, a sua sabedoria foi devorada. Veem, conhecem, sabem e todavia fazem o mal, e deliberadamente perdem as suas almas. Fim da citação. Rezemos ao Senhor nesta oração do Terço, por intercessão Nossa Senhora do Rosário de Fátima, que aqui apelou à oração e à penitência, para que compreendamos com maior profundidade o valor da penitência e que a saibamos viver, para assim percorrermos o caminho da verdadeira liberdade e salvação em Cristo Jesus. Vamos meditar nos mistérios dolorosos do Santo Rosário. No primeiro mistério, contemplamos a agonia de Jesus no Jardim das Oliveiras. Jesus é Filho de Deus e de Maria. É Deus Filho gerado pelo Pai desde a eternidade. É Deus Filho do homem, gerado por Maria, Virgem no tempo. O coração de Jesus é o coração perfeito do Filho, que tem um Pai e uma Mãe para amar. Quem poderá imaginar a ternura e a delicadeza, a imensidão e a intensidade do amor filial de Jesus pelo seu Pai, Abba, e pela sua Mãe, Maria? Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Alegrai-vos, ó Virgem Maria, que trouxestes em vosso seio a Cristo, Salvador do mundo, O Senhor ama a cidade, por Ele fundada sobre os montes santos. Ama as portas de Sião, mais que todas as moradas de Jacó. Alegrai-vos, ó Virgem Maria, que trouxestes em vosso seio a Cristo, Salvador do mundo. Segundo mistério doloroso, contemplamos a flagelação de Jesus preso à coluna. A paciência do coração de Jesus é tal que nos admirarmos-ermos sem descanso por toda a eternidade. Como consegue Ele aguentar-nos? Como não se cansa de nós pecadores, que ao contrário nos cansamos dEle com tanta facilidade? O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida, rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Grandes coisas se dizem de ti, ó cidade de Deus. Contarei o Egito e a Babilônia entre os meus adoradores. Alegrai-vos, ó Virgem Maria, trouxestes em vosso seio a Cristo Salvador do mundo, Salvador do mundo. Terceiro mistério, contemplemos a coração de espinhos. O coração de Jesus é um coração prudente. No pensamento divino, ensina São Cipriano, a alma deve ser o guia do corpo, mas ao contrário, se se toma o corpo como guia, ele acaba por arrastá-la na própria perdição. A prudência é uma virtude guia do homem, ou melhor, é moderadora das outras virtudes, dos afetos e dos costumes. Elimine-se a prudência e a virtude se tornará vício, a sabedoria loucura e a excesso. Rezemos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje.
perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. A Filisteia, Tiro e a Etiópia, uns e outros ali nasceram. E dir-se-á de Sião, todos lá nasceram, o próprio Altíssimo a consolidou. Alegrai-vos, ó Virgem Maria, que trouxestes em vosso seio do mundo, Salvador do mundo. Quarto mistério doloroso, contemplamos Jesus com a cruz às costas, a caminho do Calvário. O coração de Jesus é um coração generoso. A generosidade do coração de Jesus é expressa pelo lamento doloroso que ele poderia dirigir a cada um de nós. Povo meu, que se poderia fazer pela minha vinha que eu não tenha feito? Ninguém é mais generoso do que aquele que dá todo o seu ser, mesmo de modo a não guardar nada para si.
A generosidade de Jesus bem pode ler-se em cada acontecimento da sua vida, desde o nascimento até à morte, na vida privada e pública, sozinho e com os seus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. O Senhor escreverá no registro dos povos: este nasceu em Sião. Irão dançando e cantando: todas as minhas fontes estão em ti. Trouxestes em vosso seio a Cristo, Salvador do mundo. Salve.
Que de mistério contemplamos a crucifixão e morte de Jesus no Monte Calvário. O coração de Jesus, formado pela carne virginal e pelo sangue puríssimo da Imaculada, é fonte de toda a virgindade, é a raiz de toda a limpidez. Todo coração que queira ser puro deve imergir-se naquele coração do qual jorrou no Calvário para os corações o sangue do amor e a água da pureza. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezemos as três últimas Ave Marias pelo nosso Papa, o Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida do doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos, guardados, filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, e só sois misericordiosa, nós volvei. E depois deste desterro, nos mostrai Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dispensas de Cristo. Amém. Oremos.
Concedei-nos, Deus Omnipotente, que o Salvador do mundo, a nova luz descida dos céus, continue a iluminar e a renovar sempre a nossa vida. Por Cristo, Senhor nosso. Neste início do ano novo, 2019, que o Senhor vos conceda com abundância, paz, caridade e vos livre de todos os perigos, quer para a alma, quer para o corpo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Todos uma santa noite e de em paz o Senhor vos acompanhe. Virgem Maria, cercada de luz, Nossa Mãe bendita e Mãe de Jesus. Ave. Agora proceder à bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém.